Calma, calma, equipa. Calma, equipa. Vai, equipa. É justo. Não se pode defender.
Olha o atacador! É para o atacador, Rafa! É injusto! Olha o atacador, olha o atacador! Calma, Rafa! É injusto, é verdade! Pode ser, isto é injusto! Vocês só estão a entregar aqui dois filhos! Porra, cara! Um pouquinho de jogador, Rafa! Isto é para ir ao salto! Ei! Vai, é vai, vai! Vamos embora, querido! Não pode ganhar o salto! É tua parte, tua parte! Olha aí, olha aí! Olha aí! Tira a mão! Sai daí, isso! Vai, vai, vai! Tira a mão! Tira a mão! Olha o toque, pá! Olha o toque! Olha o toque! Olha o toque! Quantas vezes é que é preciso? Opa! É impressionante, pá! Nunca é a primeira, pá, mas do outro lado é sempre, pá! Foi. Calma, Pedro! Calma, calma, Pedro! Você é. Tens tempo, tens tempo! Você é. Ai, ai! Roda a bola, roda a bola, isso! Vamos! Volta!